Bom dia. Então agora irei implementar o comando do portão com o uso de apenas um botão, certo? Então aqui eu tenho um ambiente no meu portão, a implementação foi a utilização dessa memória M6.2, certo? Que está sendo demonstrada aqui nessa nova rede. Então, ao pressionar o botão I6.2, que é o comando da botoeira, então irá acionar minha memória M6.2, certo? Então, apenas usando a botoeira, eu posso fechar o outro botão. Se estiver fechado, então eu posso abrir ele usando a botoeira.